Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, primeiramente eu vou pedir para todos vocês aí deixar aquele like maroto para estar ajudando aí na divulgação do vídeo e na divulgação do canal, galera. E hoje, rapaziada, aqui é campeonato aí do DR 18 Gamer, parceiro aí meu, galera. Cara, humilde pra caramba. Quem ainda não foi inscrito aí no canal do DR 18 Gamer aí, ó, recomendo para todos vocês. Jogo de volta, galera, hoje com o Júnior Gameplay. O jogo de ida já postei no canal, galera. Quem puder dar uma olhadinha lá. E hoje, galera, o jogo de volta, beleza? Vou dar início aqui. Precisamos do empate, galera. Por quê? Porque se o Júnior Gameplay ganhar hoje, força o terceiro jogo em tempo de 5. Caso empate lá, direto pros pênaltis. Vou pegar o Real, como já tô pegando desde o começo, né? Vamos ver o time dele aí. Então, galera. Eu jogo pelo empate hoje, mas não vamos nos confiar no empate, né? Não vamos nos confiar no empate. Vamos jogar aí como a gente jogou no primeiro, foi um jogão aí. Quem ainda não viu, galera, o jogo lá de ida com o Júnior Gameplay, puder passar lá, galera, deixar aquele like também, vai ajudar muito, beleza? Deixa eu dar uns ajustes aqui na minha formação. Tá aqui minha formação principal. E ele vai ali no 4-3-3. Ele tá ajustando ali o time dele. Então vamos lá, galera. Vamos lá. E vamos pro jogo, galera. Tudo pronto, galera. Vai começar o jogo aí. Barcelona e Real Madrid. Eu jogando com o Real e o Júnior Gameplay aí com o Barça. Jogo de volta. Segundo jogo aí. Campeonato do BR. E oitava de final. E vamos. Começa o jogo, galera. Chovendo aí, hein? Expectativa aí do jogo muito difícil. Aí o Júnior Gameplay joga muito, galera. Joga muito mesmo. Dessa bola daí. Boa. Calma, Pepe. Boa. Modric. Tem um brilho ali. Tocou pro Beiro. Voltou pro Danilo. Ele pode voltar ali. Ah, não, Danilo. Vai vacilar aí, não, Danilo. Vou tocando no X já. Boa, Pepe. Toni Kroos. Cristiano Ronaldo. Modric. Ah. Parece faltar um pouco de objetividade. Isso, Marcelo. Toque. Ninguém para finalizar. Caraca, mano. Certo. Passar pelo chão e ficou com a defesa. Júnior Gameplay cheia Messi. perigoso ali, galera. Começa ali na ponta direita. Ele foi chutar, hein? Gostei, gostei dessa bola Bolão pro enfiada por Cristiano baixo. Ronaldo, galera. Bolão. Vai fazer o Ronaldo. gol. Que golaço! Depois de um contra-ataque aí. Cristiano Ronaldo não desperdiça e abre o placar, hein, galera. Boa. Boa, Pepe. Isso. Passa, Bale. Passa, Bale. Boa. Sai driblar e fazer o lançamento. Que bolão! Ah, não, mano. Não. Que vacilo. Isso. Boa. Quero essa marcação aí no meio de campo. Que Opa, bolão. que belo lançamento. Caraca, Se ela mano, o Pepe tivesse conseguiu tirar ali chegado no ainda. seu destino sem Não o podemos Robertinho dar espaço aí, que o segurado Júnior a Gameplay joga tempo, muito. a Isso. intenção foi ótima. Messi, Na não podemos. prática, Não, vai de vez não. pode seguir, não tem marcação. Isso, Sérgio Ramos. Pro Ramos Rodrigues. Ele tem o Benzema pedindo. Passou. Toni Kroos. Pode tocar ali pro Cristiano Ronaldo. Ele não toca. Faz o Inteligente a lançamento pro jogada do garoto. Benzema. Uma defesa Defende o goleiro. Boa. sensacional. Cristiano Olha lá, Ronaldo entrou lá pra frente. tocou pra Ele jogou. fora, uma bomba, Parece que hein, galera. ele não confia muito no Mas goleirão, foi hein? pra fora aí. Domina a bola. 17 minutos de jogo, galera. 1-0, estamos ganhando aí. Isso, Modric, que tá bem. Agora tá Bom, baby. sozinho. Tem Não, que decidir o que isso. fazer. Olha só Isso. quanta habilidade. Agora ele joga Vai fazer pra um bola. golaço. Que Foi em cima dele. Se ela fosse. defesaça. Se ela desse aquela Goleirão curva, hein? salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. O Marcelo acerta uma. Marcelo pro escanteio. Ah, mano, fez muita curva. Vamos lá, hein? Não podemos vacilar aí. Vamos, Danilo. Ah, não, Danilo. Ele vai tocar aqui. Caraca, Agora com a bom, hein? Iniesta. Isso, Pepe. Essa ele tentou Se ele mandar vir de lá ver, pra ele leva o banho. frente. Isso, meu. Ai, quer dar o carrinho. Caraca.
Ver colocada pra fora. Estamos tendo chance aí, galera. Estamos fazendo muito gol aí. Estamos chegando ali, mas na hora da conclusão. Isso. Vamos, Rony Rodrigues. Pode chutar. Chutou. Que defesaça. Caraca, tem endereço essa bola agora, hein? Vai sair o gol. Ah, não! Incrível, mano. Olha o gol que eu perdi, galera. Não podemos perder esse tipo de gol, mano. Bolão pro Benzema. Benzema! Caraca, mano. Quem não faz, leva, galera. Vou terminar levando um gol aí, mano. Já viu um Júnior Gameplay. Ele toca ali pro Iniesta. Vamos, Danilo. Boa, Danilo. Foi na bola. Vai sair o gol do Júnior Gameplay. Mais uma chance pra marcar. Navas. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Temos o goleiro que fez uma defesa incrível. Caraca. Vamos tirar essa bola daí, hein? Tira essa bola daí. Boa, Cristiano Ronaldo. Sobrou pra ele. Olha o contra-ataque. Olha o contra-ataque. Ah, não, mano. Chegou na hora certa ali, ele. Vamos. Não vamos dar espaço. Isso, Sérgio Ramos. Vamos, Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Caraca, foi travado, mano. Chovendo, a bola tá nem correndo muito. Jogou a bola lá pela ponta. Ele tocou ali pro Rakitic. Boa! Isso! Tocou ali o Benzema. Depois de um belo lance ali do Rony Rodrigues. Não! Não! Caraca, mano! Estamos errando muito passe, hein? O Messi chega perigoso! Falei, galera! Falei, mano! Eu falei pra levar o gol. Perdi muito gol. Mas vamos lá, estamos vendo o jogo aí. 1-1, galera. 37 minutos de jogo aí. Boa. Vamos, vamos ver. Ah, não, mano. Passava do Mascherano, ia ser na caixa, hein. Contra-ataque do Juno Gameplay. Boa, Marcelo. Tem o Cristiano Ronaldo sozinho. Ah, quase. Jogão, hein, galera? Jogão aqui com o Juno Gameplay. Caraca, sim. Que drible agora do Messi, mano. Neymar. Boa. Isso. Marcelo. Vamos, Marcelo. Vamos, Marcelo. Drible ele. Isso, Marcelo. Isso. Pode chutar. Oxe, mano. Olha o que o goleiro dele fez. Vai terminar o primeiro tempo. Jus deu um minuto de acréscimo, galera. Boa. Ah, não, mano. O que é isso? Navas, depois de um vacilo ali da zaga. É, galera. Jogando. Terminou o primeiro tempo aí. 10 chutes no gol aí. 5 do Juno Gameplay, galera. Não podemos vacilar aí, hein? Que ele já mostrou aí que se ele pegar, ele faz, hein? Então, galera, vamos voltar aí pro segundo tempo aí com a mesma garra aí. Sem vacilar. E tentar fazer o segundo gol aí, mas... Também marcando aí o time do Júnior Gameplay, porque ele joga muito. Então vamos pro segundo tempo, galera. E vamos lá. Começa o segundo tempo. Expectativa de um segundo tempo muito agitado aí. Vai cá. Ele já rouba a bola ali. Chutou. Navas. Caraca, chutaço, mano. Que chutaço, hein. Vamos tirar essa bola daí, hein. Vamos tirar essa bola daí. Na trava, saiu o gol. Modric tira. Caraca, mano. Que sorte. O Júnior Gameplay com 2 minutos do segundo tempo, mano. Já teve 2 chances de fazer o gol, hein. O Modric, ah, não, assim não, mano. Ô, Marcelo. Fez a tabelinha. O Rami Rodrigo. Cristiano Ronaldo. Ah, não. É outro jogo, hein, galera. Segundo tempo, hein.
Júnior Gameplay aí. Chega mais. Que golaço! No travessão! 3 lances, galera. 3 lances aí do Júnior Gameplay nesse segundo tempo. Lance de gol, hein? Só dá ele. Vamos, meu. Boa. Tabelinha. Cristiano Ronaldo. Boa. Que jogadaça. Vai sair o gol. Vai sair o gol. E tá lá. O melhor do mundo. 2-1, galera. Ele teve 3 chances ali. Não conseguiu fazer o gol. Nossa, a primeira chance do segundo tempo aí conseguimos. Não podemos vacilar mais, hein? Boa, passa. Bolão. Sai dali. Sai daí, passa. Ele não vai cruzar. Chutou. Nas mãos do goleiro. 56 minutos de jogo, galera. Segundo tempo aí. 2-1, estamos ganhando aí. Boa, Pepe. Rodrigues. Nome Rodrigues. Ah, não, moço. Toca essa bola. Saiu, hein? Boa, é nossa. Pepe. Tocou pro Navas. Voltou pro Pepe. Toni Kroos, isso. Meu time sai bem ali na zaga. Tabelando. Isso. Passou. Ah, não. Caraca, mano. Não podemos vacilar aí, não, mano. Opa, na bola, na bola, na bola. Ele chegou a ver a bola passando por toda passa. A defesa. Isso mesmo. Chegar, mas na hora da vamos ver, contra-ataque. Meu Deus. Bale. Contra-ataque. Vai sair o gol. Vai sair o gol. Caraca, mano, eu chutei. Tava impedida essa bola. Caraca, seu juiz. Mas tava mesmo, hein? 64 minutos de jogo, galera. Tamo bem no jogo aí. Vamos pensando na chuva. Acerta, acerta, acerta. Caraca, mano. Passou perto, hein, galera. Ele errou dessa vez, mas vale a pena ver. Boa. Vamos, Danilo. Podem vacilar aí, não, hein? Ah, não. Que vacilo, não. Não, mano. Comece. Boa, Toni Kroos. Correu para receber a bola enfiada. Ah, não, mano. Messi. Ah, chutou pra fora, hein? Caraca. 2-1, galera. Estamos vencendo aqui o jogo. Vamos, Benzema. Isso. Quero essa marcação aí, mano. Isso aí, mano. Isso. Tem que abrir a jogada na esquerda. Fez o lançamento. Rodrigues. Rodrigues. Ah, não, mano, foi muito alta. 72 minutos de jogo, galera. 2-1. Podemos vacilar, não, hein? Tá certo, tá certo. Pelo chão dificulta a defesa. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Tira essa bola, Marcelo. Não boa, boa, fazer Navas. A bola passar por ali. Nota 10 pra ideia, 0 pra ah, não. Fui chutar a bola, mano. Caraca, escanteio, galera. Ele vai dar cartão amarelo. Sabia. Não vamos vacilar nesse escanteio. Não vamos vacilar, não. Caraca, mano, sai com o goleiro aí. Que vacilo, galera. E tá 2-2 agora o jogo, galera. Um golaço aí também de cabeça. 2-2 agora, galera. O Juno Gameplay empata novamente aí. Não podemos vacilar mais, hein? Esse empate aí nos classifica, mas não vamos confiar no empate aí. Se ele fizer mais um, galera. Se ele ganhar o jogo aí, força o terceiro jogo. Tira daí. Não. Boa, boa. Rodrigues. Contra-ataque. Levantou a cabeça, beleza. Abriu a jogada. Tem o Benzema, não, mano. Contra-ataque precioso, os caras jogaram. Neymar, Suárez. Cross. Pega a Toni Kroos, boa. Calma. Forte, bem isso. Isso. Fez boa. Um passe por entre os zagueiros. Vou chutar, mano.
Caraca, mano, o goleiro encaixou essa bola aí. O placar deve ter deixado o cara tenso. É um lance pra ele perder. Vamos marcar aqui, não pode nem isso, Moldo, que boa. Cara, que defesaça, mano. Marcelo, mano, esse goleiro ali não solta não, mano. Ele encaixa, mano. Boa, boa. Benzema, na hora que eu ia chutar, mano. 87 minutos de jogo, hein, galera. Não podem vacilar mais. Isso, moleque. Boa, calma, Toni Kroos. Isso. Calma aqui, Cristiano Ronaldo. Ah, não, mano. 3 minutos de acréscimo, galera. O juiz deu aí. Ah. Demos um carrinho ali. Não pegou na bola. Pegou no cara ali. Ih. Caralho, ninguém vai parar o... Ah, sim. Ninguém vai parar o Neymar dele, não. Boa. Último lance do jogo, hein, galera. Provavelmente aí, último lance do jogo. Ah. E termina o jogo. Empatamos aí 2x2. Com esse placar, galera, estamos aí classificados aí para as quartas de final aí do campeonato IDR. Caraca, mano. Jogão, Júnior. Jogão, mano. Dois jogos, mano. O jogo de ida e esse jogo agora de volta aí. Jogão, mano. Parabéns aí. Então, galera, espero que vocês tenham gostado aí de mais um vídeo. Não esquece de deixar aquele like aí que vai ajudar muito aí na divulgação do vídeo aí e na divulgação do canal. Então, galera, valeu. Quem puder se inscrever no canal do Júnior Gameplay, o link do canal dele aí tá na descrição, galera. Vai lá. O canal dele é top demais, galera. Então, muito obrigado aí. Até a próxima. Fui!